Nesse vídeo eu gostaria de falar sobre a solidão. Por que as pessoas acham tão ruim? Por que elas não gostam da solidão? Não gostam nem de falar do assunto? Vem com o tio Fera que nós vamos analisar o tema. Antes de mais nada, vem aqui embaixo, se inscreve no canal, curte, comenta, compartilha, ajuda o canal do tio Fera a crescer. Gente, a solidão, eu acho ela necessária, pelo menos para a minha vida. Eu preciso de momentos a sós. Por exemplo, quando eu estou sozinho, eu posso fazer coisas que geralmente eu não faria quando estou com muita gente por perto. Como gravar um vídeo para o YouTube. Bem, galera, essa é a experiência de gravar um vídeo pelo iPad. Essa é a câmera dele. Bem, essa é a imagem do iPhone. É diferente da do iPad. Eu acho melhor. Eu tenho muito mais paz e mais tranquilidade gravando um vídeo quando eu estou só, porque eu posso desenvolver melhor o tema sem ninguém para me atrapalhar. Quando eu começo a ficar só, eu começo a ter que conviver comigo mesmo. E aí qual o problema disso? Se eu posso descobrir que eu sou uma ótima companhia para mim, e que eu sozinho eu posso organizar a minha mente, organizar os meus pensamentos. Estar sozinho pode me trazer coisas boas, como por exemplo, eu posso aproveitar e ler um livro, meditar na Bíblia, assistir um filme, um seriado, dormir. Eu posso jogar um videogame, eu posso fazer stories. Eu posso entrar na internet, eu posso não entrar na internet, eu posso fazer muitas coisas. O problema é porque as pessoas estão muito acostumadas a estarem sempre coladas, sempre juntas. É uma dependência que eu não entendo. É uma coisa meio chata até. As pessoas, elas associam que você gosta delas quando você as procura ou quando você está sempre por perto. Quando você quer ficar sozinho, você não gosta mais da pessoa. Talvez seja por isso que eu não me envolvo muito em relacionamentos. Fazem 12 anos que eu estou solteiro. E eu agradeço a Deus por isso. O problema de estar namorando é que muitas pessoas, elas são tão carentes que elas não te dão espaço para você ficar só. Você tem que estar sempre com aquela pessoa. Se vai sair, tem que sair junto com aquela pessoa. Se você vai estar dentro de casa, você não pode se trancar dentro de um quarto, por exemplo, e ficar sozinho lá dentro, porque a pessoa já está batendo na porta, enchendo o saco, dizendo: o que é que você tem? Fala comigo e tal. Pô, você não quer falar com ninguém. Tem momentos que a gente não quer realmente falar com as pessoas. Tem momentos que nós não queremos estar perto de ninguém. Tem momentos que a gente quer apenas estar sozinho. Quando a pessoa quer ficar só apenas porque ela quer ficar só, é porque ela é bem resolvida. Ela não precisa de pessoas. Ela não precisa de muletas para caminhar. Ela consegue caminhar com as próprias pernas. Ela é tão bem resolvida que ela consegue ficar sozinha e sem sofrer. Eu, no início, quando eu comecei esse processo de ficar só, eu achei que eu não ia conseguir. Porque eu era muito dependente das pessoas. Eu queria que as pessoas estivessem perto e tal. E na época eu namorava muito também. Só que o problema é que eu comecei a ver que eu não estava feliz nos relacionamentos. Eu não estava feliz com as pessoas perto. Então eu simplesmente comecei a querer ficar só. E aí eu comecei a me isolar, ficar sozinho. E aí eu percebi que eu estava ficando bem. Eu dormia, quando eu acordava, eu estava com a cabeça tranquila. Eu
eu conseguia produzir muito mais coisas, eu conseguia fazer muito mais coisas, eu conseguia trabalhar melhor. Foi aí que eu comecei a descobrir o potencial que a solidão pode nos trazer. Foi aí que eu descobri como nós podemos ser felizes com nós mesmos. E aí também fica aquela questão, né? Se eu não suporto ficar um tempo a sós comigo, é porque a minha companhia deve ser muito chata. Então, se eu não suporto nem ficar sozinho comigo, como é que eu vou querer que as pessoas estejam comigo? Pensa nisso. Tem pessoas que são muito chatas. Elas são grudentas. Elas têm que estar com você colado o tempo todo. Isso sufoca. Estar só, de certa forma, te traz um oxigênio, uma liberdade invejável. Que estando com uma pessoa, provavelmente você não vai ter. Principalmente se essa pessoa for aquelas pessoas chatas, que ficam, sabe, na cola. Relacionamento também é muito complicado, porque você tem que estar dando satisfação. Por quê? Tem que estar dando satisfação. Por que que eu vou ali na esquina, eu tenho que dizer para a pessoa, tô indo ali na esquina. Por que que eu tenho que estar ligando para a pessoa para dizer, olha, eu tô aqui, eu tô bem, eu tô vivo? Não, tá entendendo? E também se a pessoa quiser sair, quiser viajar, quiser passar 2 dias longe, beleza, vai lá, sem problema. Qual o problema disso? Por que que as pessoas têm que estar coladas juntas o tempo todo? Tem pessoas que são tão dependentes umas das outras que é patológico, sabe? Tem que tomar banho junto, tem que estar no banheiro cagando junto, tem que fazer tudo junto. Por quê? Por que que você não pode ter uma individualidade, por exemplo? Bem, galera, esse é o vídeo. Não é nenhum desabafo, é uma reflexão. Querem mostrar para vocês que a estar sozinho, a solidão, ela não é prejudicial. Ela não mata. Pelo contrário, ela te ajuda a sobreviver. Porque tem um ditado que eu acho fantástico. Aquilo que não me mata, me fortalece. Se a solidão não conseguiu te matar, ela vai te fortalecer. Bem, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo do Tio Fera. Fui.